Olá, meu nome é Simone e sou responsável pelas novas comunidades Health Unlock em português. A Health Unlock é uma rede social para a saúde. As comunidades de saúde na Health Unlock são espaços desenvolvidos para conectar pessoas com os mesmos interesses de saúde, um local para aprender, ensinar e também oferecer e receber suporte. Eu vou agora mostrar algumas das principais características da plataforma. O que você está vendo agora é a tela inicial da comunidade. Nesse caso, é a Comunidade da Sociedade Nacional de Artrite Reumatoide do Reino Unido. Você pode ver todas as últimas atividades da comunidade, como qualquer pergunta ou post, imediatamente no feed, assim como no Facebook ou no Twitter. Esse menu no topo mostra todas as diferentes áreas dentro da comunidade, as perguntas, mensagens, enquetes, os membros, e esse símbolo é para a seção de administração, para os anfitriões da comunidade. Essa é a seção de perguntas, que funciona de forma semelhante ao Yahoo Respostas. Eu vou clicar aqui na questão 3, que é sobre o teste de artrite reumatoide. Seria quase impossível encontrar boa informação sobre um assunto tão específico, mas como você pode ver, essa pergunta recebeu 28 respostas de outros usuários que passaram por a mesma situação. Se eu acho que uma das respostas é particularmente boa, eu posso clicar Recomendar e ajudar outras pessoas a encontrarem as melhores respostas. Todas as perguntas são automaticamente marcadas, o que significa que outros usuários podem facilmente encontrar questões relacionadas com as etiquetas, ou melhor, tags, da pergunta. Agora estou indo olhar em mensagens. Essa seção é para o compartilhamento de experiências, conhecimentos, vídeos, fotos. Eu posso comentar, prestar apoio, aconselhamento em torno do conteúdo que foi postado aqui. O que facilita muito a organização de todo esse material são as categorias. Os administradores definem essas categorias na seção administrativa. Nessa comunidade, por exemplo, as categorias são assunto da associação, pesquisas e novidades, fora de tópico, sintomas e tratamento. Agora vamos olhar para a área de enquetes. O administrador da comunidade pode definir uma enquete a qualquer momento. Quando eu incluo meu voto, eu posso ver como a comunidade tem respondido a essa pergunta. Eu posso ver os resultados aqui, e os comentários são realmente úteis para criar um debate em torno da questão. Na seção Membros, você pode ver os mais recentes usuários que se juntaram à comunidade, o número total de membros, e futuramente essa seção também irá mostrar os membros com conteúdo mais recomendado, como uma forma de valorizar e identificar as pessoas que frequentemente contribuem com a comunidade. Com isso, os administradores podem facilmente ter insights sobre a audiência. Agora estou clicando na seção Quem Somos. Este é o lugar onde você pode exibir informações sobre a sua organização, associação ou blog de saúde. Ele mostra quem você é, os administradores, os voluntários da sua comunidade, e também tem os links para o seu site. E finalmente, essa é a área administrativa, que é visível apenas para os administradores da comunidade. Essa primeira parte do menu serve para personalizar todas as seções da comunidade, como, por exemplo, a página sobre nós ou a definição de categorias que eu já mencionei. Nessa seção, por exemplo, você pode atribuir funções para os membros da sua comunidade, colocando crachás ao lado do nome, que digam, por exemplo, voluntário, administrador, enfermeiro, médico ou qualquer outro que você ache necessário. Além disso, nessa próxima seção você pode facilmente bloquear ou excluir usuários indesejáveis. Agora a minha seção favorita, análise. Aqui você enxerga as tendências da sua comunidade. Primeiramente, em relação à população. Nessa tabela, você tem um número total de usuários em diferentes períodos de tempo. Nesse gráfico, você tem a divisão do gênero na comunidade. Aqui, por exemplo, fica claro que a comunidade é principalmente feminina. E esse outro gráfico mostra a divisão de idade na sua população. Você também tem acesso à análise sobre o conteúdo da comunidade. Nessa tabela, você tem a quantidade de perguntas, mensagens, enquetes, votos e enquetes em diferentes períodos de tempo. E esse gráfico mostra a quantidade de conteúdo em cada categoria. Aqui, por exemplo, fica claro que sintomas recebem mais mensagens do que perguntas e tratamentos recebem mais perguntas do que mensagens.
Todas essas informações analíticas podem ser exportadas em CSV. Agora, para finalizar, você pode ver o perfil de um usuário. Aqui, a Maria listou tudo o que ela quer compartilhar sobre seus tratamentos, condições, sintomas ou simplesmente os interesses de saúde. A Health Unlock encoraja a criação de perfis anônimos, porque acreditamos que eles facilitam o compartilhamento de informações sensíveis.